Nós estamos aqui com o deputado federal de Santa Catarina, certo. PDDB Celso Mandan, que também foi extensionista, conhece muito bem o papel da extensão rural. E nós estamos aqui junto com o nosso coordenador Manuel Saraiva, requerendo, pedindo, solicitando ao deputado a possibilidade de inserir os trabalhadores da assistência técnica rural representados pela FASER no artigo 4º. Podemos contar com seu apoio? Com certeza, nada mais justo do que esse pleito, até porque nós estamos falando de uma agência nacional de assistência técnica e extensão rural. E os técnicos não podem ficar de fora, porque quem vai levar o conhecimento, aquilo que a Embrapa, comemoramos 40 anos já, que tem o conhecimento na área de pesquisa, a Embrapa. Agora tem que ter alguém que leva esse conhecimento ao nosso produtor rural, principalmente os agricultores familiares. Então acho que é muito oportuno e conto com o nosso apoio para fazer parte desse projeto tão importante que vai levar assistência técnica e extensão rural ao homem do campo. Desde já nós agradecemos, né? E em nome de todos os trabalhadores, em especial de Santa Catarina, esperamos que esse objetivo seja alcançado. Com certeza. Deputado, o senhor tem a simpatia e o apoio nessa luta de 23 mil trabalhadores de todo o Brasil, são 23 mil extensionistas que estão nessa luta para se fazer representar nesta lei. Nada mais justo do que nossos técnicos agrícolas participarem. Com certeza. Tá bom? Muito obrigado. Um abraço. Um abraço.